Olá pessoal, tudo beleza? Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é Rafael, bem-vindo a mais um episódio de Dragon Cross. No último episódio a gente pegou os tomos que falam sobre o dragão ancião. Ah, vou escolher aliados. Pera aí. We're Visto. Questo going. Let's go. grosso. E Thelma. Let's go. Agora vamos. Chelsea's. Bye bye. Valeu. Falou. Até mais. Arrivederci. Sayonara. Tem que criar muito espaço para os próximos que eu vou pegar. Kerbel ali tomando banho de espuma. The books you borrowed from the hermit are packed with research about the ancient dragon. Have Lucane look at them. Primeiro vai ver os. What troubles you, my child? Ah, tem que ressuscitar o pessoal aqui. Os ossos que eu peguei. Pronto, eu vi o Tutinho. Vamos atrás do mago. Eu creio eu que tenho que também reconstruir aqui as coisas. What do you need? Reparei. What would you like? Tem que reparar os equipamentos. Eu me esqueci disso, caramba. Vamos lá entregar os livros para Lucane. Immediately, you and Lucane pore through the books on the ancient dragon. It is tough reading. Lucane summarizes for you. Imediatamente, eu e Lucane olhamos, conversamos sobre livros do Dragão Ancião. E começamos a ler. O que faz um resumo para mim. The illusionary lands are a great land where the ancient dragon is sealed, along with Alicia's fortress. Terra da ilusão são uma grande. Um grande lugar onde o dragão ancião está selado. Junto com a fortaleza de Elícias. It is an immortal dragon, born alongside the deities. The goddess fossilized it and made it sleep for time indefinite. Ah, é um dragão imortal nascido junto com dever, né? A deusa falsificou ele e fez ele dormir por um tempo indeterminado. All the tomes seem to corroborate that general idea, but a particular line in one of the books jumps out at you. Todos os tomos parecem com
mostrar essa ideia em geral, mas uma linha em particular dos livros que me traz atenção. When the current Elysian king is sacrificed, the spell will be broken, and the ancient dragon will rise from its slumber. Quando o atual rei de Elysian for sacrificado, o feitiço irá ser quebrado e o dragão ancião irá levantar do seu sono. The memory of your meeting with the late king pops into your mind. He spoke of preventing himself from being sacrificed. A memória do meu encontro com o último rei vem à minha memória. Ele fala que preveniu ele de ser sacrificado. King Dean's safety does not appear to be a given anymore. You speed to the castle, hoping against hope that he's there. O rei Jeans. Ah. A segurança de Jeans não parece de bom grado, alguma coisa assim, né? Não parece. Onde eles estão mais. Eu corro rapidamente para o castelo, esperando que ele esteja lá. How can I help you? Tá, beleza. Então eu tenho que ir lá pro castelo agora. Frantically, your mind offers myriad silent prayers to any deity you've ever heard of. You rush to meet King Dean. Once again, only the princess appears before you. Vivian seems to have been waiting for you. She shows you a letter. Mais uma vez, apenas a princesa aparece em frente de mim. Vivian parece que estava me esperando. Ela me mostra uma carta, tal. I write this letter in the event something untoward transpires. The letter begins. You begin bracing for the worst. Eu escrevo esta carta nos eventos. Se alguma coisa acontecer. Alguma coisa acontecer, né? A carta começa e você começa esperando pelo pior. Dean's letter continues. I'm departing for a liaison with representatives of Morneon to obtain the dragon's crown. Carta de Dias continua. Eu estou partindo para Leazion com representantes de Mornia para obter a coroa do dragão. Highland is in grave peril, and though I've reservations, I've accepted Mornion's terms to serve the greater good. Highland está em grande perigo e pelo que eu tenho prestado, eu aceitei os termos de Mônia para servir o bem maior. You now know the sum of all your fears has been realized. Mornion lured him to the illusionary lands and sacrificed him. Agora eu sei que o que acontece, o pior tinha acontecido. Mornion enganou ele, levou ele para a terra das ilusões e sacrificou ele. A spark of hope arises. The illusionary lands have been sealed off. Perhaps the dragon won't be a threat to the realm. Um brilho de esperança surge. A terra de ilusões foi seladas. Talvez o dragão não seja uma ameaça para o reino. Unfortunately,
Lucane immediately extinguishes your spark of hope. Opens a dusty volume and directs you to a passage. Infelizmente, Lucane imediatamente extingue a chama de esperança e ele abre um volume empoeirado e me direciona a um trecho dele. The ancient dragon will gradually regain its strength. When that full strength, it will have dominion over all magic. O dragão ancião irá gradualmente recuperar as forças. Quando ele estiver totalmente forte, ele irá ter domínio de todos os tipos de mágica. This includes the rune magic that holds it prisoner. There's no escaping it. The ancient dragon threatens all life. Isso inclui as runas mágicas que faz ele de prisioneiro. Não há nenhuma escapatória. O dragão ancião ameaçará todas as vidas. It's only a matter of time before the ancient dragon regains its strength and can leave the illusionary lands. Decorrer de tempo antes que o dragão ancião recupere toda a sua força e possa sair da terra das ilusões. The ancient dragon must be stopped before it regains its strength. However, the dragon is nigh invulnerable now. O dragão ancião deve ser parado antes que ele recupere suas forças. Contudo, o dragão está quase invulnerável agora. Lucane points to an image in the book and tells you to look for talismans. They will weaken the dragon's defenses. Lucane aponta para uma imagem do livro e me diz para procurar por talismãs. Eles irão enfraquecer a defesa do dragão. The Elysian King received these 9 gems from the goddess Althena. O rei Elysian recebeu essas 9 gemas da deusa Athena. The 9 talismans are scattered throughout the world. Only the strongest and the most diligent will find them. Os nove talismãs estão espalhados pelo mundo. Apenas o mais forte e o mais determinado irá achá-los. You must go to each area and overcome a difficult trial to collect the talismans. Eu devo ir para cada área e superar os desafios difíceis para coletar os talismãs. Eu posso agora escolher uma nota B. You need the 9 talismans to defeat the ancient dragon. Então preciso dos 9 talismãs para derrotar o dragão. Ok. Não, isso é... Será que ainda tá com problema? Deve ter usado o cavalo. These are the ruins of the ancient capital city. It was destroyed following an invasion from the northern empire. Now it is a dangerous land, full of dragons.
rivals. Volto daqui a pouco, peraí. Então, a primeira gema tá... Tá por aqui. The inside of the cave connects to a fissure on the coastline. It seems large enough to contain another ocean. The sailors dread passing through this area. There are myriad tales of ships disappearing here. Não, pera, deixa eu ver. Acho que eu escolhi o lugar errado ainda. De novo. Caramba. Ele. Quer que. É mais. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Escolher os personagens aqui. Luana, Sam Bruce e Matilda. É que eu ia para um nível mais, tipo, mais alto em vez de mais baixo. Nossa, eu tô no nível 17, cara. Esse... quase caí pro portão. O portão tá meio quebrado, meio zoado, então é melhor usar... Está bom. Deixa eu ver aqui... Ok... esse é muito forte... Forte também... 22 não é legal... 25... 18, 20. Bom, vamos no de 18. Ok. Esse daqui. Many things lie within the ruins of the old Elysian Temple. Some quiescent. Some far less so. Is said to have destroyed the Elysian civilization in one night. Filthy Luca! Então vamos por aqui. Ah, espero. Chegar no lugar certo. Abre aí pra mim, cara. Ok. By the time you arrive at the battle, Roland has already vanquished the last of the foes. He lives up to his legend. Roland works through this region alone. Which path will you take? Ah, vou pro B. Pronto. Espera aí, calma. Vem cá. Aí eles me esquentam aqui pra gente. Ah, pessoal, tá com pressão. Não me deu muito não. Eu destruí os orcs aqui. Ah. Vamos recebendo a pé das escadas. Preparem-se para qualquer inimigo que aparecer por aqui. Morre, desgraçado.
Okay. Filthy Luca. Outstanding. Come at me. Não deu certo, não. Ó, um urso meio. Beleza, nem sei o que isso faz. Abre aqui, por favor. Valeu. Ah, que vamos passar por aqui. Ups, medusa. You must be very aware of Medusa's eyes. Anyone who meets her gaze is turned to stone. To avoid suffering a stony fate, you must not look into her eyes. Droga, eu olhei nos olhos dela. If you find the going difficult, consider ducking into a hole. Okay, thank you. This is good. Maldita medusa! Ok, isso não foi certo. Opa! Nossa, é muito forte isso daqui. Ah, me congelaram. Todo mundo morreu. Que pena. É, pelo menos uma reviveu. Bora acabar com essa daí. Por que você parou? Você tem que atacar. Morre, safado. Nossa, todo mundo tá morrendo aqui. O que aconteceu? Sério, cara, o que aconteceu? Do nada eu passei sem. Quase que eu ia perder o. Ih, morri também. Ah, tem que continuar aqui também. Vamos lá pra baixo, vamos atrás do. Força temporária por aqui, matou todo mundo, tadadá. Ah,
É, tem que libertar os... as fadas e os espíritos também. Vamos lá, você. Ó, mais um pra pegar aqui. Ó, oh, peguei um negócio esse. Vamos correndo, vamos correndo. Depois tem que pegar o dinheiro para comprar mais minas. This time you will not be able to flee. Ela tá quase morta mesmo. Droga, vi. Ih, morri também. Vamos, pessoal, saindo. Aí, conseguimos derrotar a Medusa. Retreated into the depths of the confounding ruins. She was not expecting such a pitched battle. Fortunately, you have avoided being turned to stone. Haha, que bom. At sundown, you and your party gather around the campfire. Eat well, for you will need to be prepared for the day ahead. I can't wait. Peraí. Nossa, tem. After your meal, you lay down to rest. This underground labyrinth was created by the magician Wallace. Pessoal, a gente fica por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Até mais. Valeu. Valeu.